checando se está tudo certo. E a bola rolando agora. Pra quem sabe atrapalhar mesmo o goleiro adversário. Vamos pra cobrança. Matheus Oliveira! Com a perna direita. Autorizar o árbitro. Renan Luiz na cobrança! Aí vem o São Bernardo. Tocando com o Matheus Oliveira dentro da grande área. Bateu cruzado, desvio, pegou o goleiro, deu sobra na trave, na sequência. Falta pro Manaus. Passou por ela ali Lucas Carvalho. Renan faz o cruzamento, toque de cabeça. A bola vai pra fora. Cruzou, chegou pra tirar a defesa do Manaus mais uma vez. Ainda sobra de fora o chute rasante pro gol. Vai. Lucas Mota olha pra área, faz o lançamento, a bola bem aberta. O toque de cabeça, olha a chance. Fez a defesa, Alex. Sal, né? Mas dava pra ter tirado mais. E aí vem o chute de longe, a defesa. O Vinho fica com ela. Protege, se atrapalha, cai. Clemson pressiona, tem sobra pro chute de fora. Entrega agora com Lucas Tocantins. O cruzamento pra dentro da área. Olha o giro pro gol e a bola vai pra fora. Batatinha, ele não tava impedido não. Tenta o cruzamento, Jefferson fecha. Gama de longe. Jefferson encontrou o espaço, faz o cruzamento por baixo de novo. Faz a defesa o André. Carlos tocou. Olha o giro pro gol e a batida na trave de novo. Tem sobra ali o chute, Alex Alves. Impressionante. Pega na trave direita, pega na trave esquerda. A sobra com o Giancarlo, olha como sai fechando o Alex. Cobrança de escanteio, bola parada. Autorizou o árbitro, vem bola bem aberta. O toque de cabeça do Bruno Bispo. Para a bola rasante, Silvinho tocou de calcanhar. Olha o lado esquerdo chegando agora, Hugo ajeitou para a perna direita, bateu, encaixa. Na bola longa para o Camboriú ataque, Bruno Santos tocou, chegou no Lucas Tocantins dentro da área, bateu cruzado. E a arbitragem encerra o jogo, apita Afro Rocha de Carvalho Filho. 0 para o Manaus, 0 para o São Bernardo. Aí o placar então para você na tela, um pontinho para cada lado. Manaus com esse ponto não consegue se afastar tamanhamente.